A Corrida da Fogueira, realizada pelo 3º Batalhão de Polícia Militar, reunia todos os anos diversos entusiastas do esporte. A ideia era proporcionar um momento de confraternização e superação, reunindo atletas profissionais, amadores e pessoas apaixonadas pela modalidade, fortalecendo o vínculo entre a polícia e a comunidade. O evento começou a ser realizado ainda na década de 70, sempre no mês junino, em alusão ao Dia da Fogueira, e com o intuito de celebrar o aniversário da Polícia Militar. No início, apenas militares do sexo masculino participavam da corrida, e o percurso era nos arredores do batalhão. Em 1980, o público civil também começou a fazer parte desse evento. A presença feminina só foi possível no ano de 1996. A partir de então, a Corrida da Fogueira passou a reunir ainda mais adeptos. A última edição da Corrida da Fogueira foi em 2015. Agora, 10 anos depois, a celebração que reforça a história, a disciplina e a integração da PM volta com força total e traz de volta a chama que simboliza o espírito da instituição no ano em que celebramos os 190 anos da Polícia Militar.